Minha alma se agarra ao pó. Vivifica-me segundo a tua palavra. Tendo nascido de novo, não de semente corruptível, mas incorruptível, pela palavra de Deus que vive e permanece para sempre. Agora, pois, irmãos, encomendo-vos a Deus e à palavra da sua graça, a Ele que é poderoso para vos edificar e dar herança entre todos os santificados. Tantas maneiras de experimentar a Bíblia.